A natureza, ela serve para amar e transmitir muita paz, nossa alma e nossa vida. A natureza, ela é a paz, ela é mãe da natureza, ela é mãe da natureza, a vida da vida. A natureza, a natureza. Água e o mar em geral, água e o mar em geral. O céu que lindo se vê. O céu que lindo se vê. Os árvores, para que você observe, para que você observe a natureza. A natureza.